Fala galera, beleza? Sejam muito bem-vindos a mais um Papo de Obra aqui nesse canal que é pra você que põe a mão na massa. Lembrando que o nosso canal ele é patrocinado pela Votomassa e recebe o seu apoio sempre que interage com os nossos conteúdos, deixando like, um comentário, compartilhando o vídeo, principalmente quando você se inscreve no canal e ativa as notificações. Eu te convido a fazer isso agora. Eu sou o Gustavo e hoje o nosso papo é sobre calhas e rufos. Um vídeo completinho que o Sérgio trouxe pra gente, tá muito bacana. Fica até o final que eu volto a falar contigo. Sérgio, bora lá meu filho, é contigo. Fala galera do Papo de Obra, tudo bem com vocês? Pessoal, hoje nosso vídeo vai falar sobre calhas e rufos, a diferença entre eles e vamos mostrar também como são produzidos. Vem comigo que o vídeo tá bem bacana. E para falar sobre calha e rufos, nós estamos aqui com o Bruno. Ô Bruno, antes de mais nada, muito obrigado aí por você dedicar um tempinho para explicar pra gente aqui pro canal, tá ok? A gente que agradece, Sérgio, a oportunidade aí, para nós é muito importante poder falar um pouco dos materiais que a gente trabalha também. Não, show de bola. Brunão, fala pra gente, qual que é a diferença entre calha e rufo? É o seguinte, Sérgio, geralmente as calhas, por exemplo, esse é um modelo de calha, a gente chama de calha moldura. Esse aqui é um outro modelo de calha, geralmente usado dentro do telhado, que é uma calha prateada. Essa é uma calha que você não vê, porque ela fica geralmente em telhados embutidos. E essa aqui é uma calha que vai no meio do telhado. Geralmente as calhas, elas são usadas para escoar água. Então o telhado joga a água dentro da calha e essa calha dá o destino da água, seja para um descarte ou então até mesmo para um reuso. Já os rufos, esse aqui por exemplo é um modelo de rufo, geralmente ele serve para encapar o muro, esse modelo. Esse modelo é um modelo geralmente usado para vedação, então ele vai encostado na parede e joga a água geralmente em cima da calha ou no próprio telhado. Esse modelo de rufo aqui, a gente chama de rufo interno. É um rufo que você também geralmente não vê, mas ele fica ali por dentro da telha e ele serve para levar a água até na calha ou descartar também. Esses os rufos geralmente vão ser usados para vedação ou para encapamento e as calhas para escoamento do telhado, da água do telhado. Show de bola, Brunão. E de que quais materiais são feitos o rufo e as calhas? Então, Sérgio, assim, ó, na nossa região é usado um material galvanizado. É o que a gente mais conhece, a gente usa ele mais aqui na nossa região. Mas, por exemplo, em regiões litorâneas é usado o alumínio, né? Nós já fizemos aqui na fábrica calhas de inox para a indústria, onde você tem, de repente, algum tipo de produto químico e a calha galvanizada, de repente, poderia apodrecer, né? Então é usado inox. Então podemos considerar aí que é usado o inox, o alumínio e com mais frequência o galvanizado. Explica pra gente como funciona o dimensionamento aí de um projeto de calhas e rufos. Olha, basicamente existe duas formas aí de fazer esse dimensionamento, né? O seu engenheiro ou arquiteto, ele pode passar aí aproximadamente qual seria o corte ou a largura da calha necessária para o tamanho do seu telhado. E a parte de instalação, é bom frisar que deve ser feito, assim como o dimensionamento que você citou, deve ser feito por um profissional habilitado aí com experiência, né? Explica pra gente um pouco. É isso mesmo, essa é uma preocupação que a gente tem aqui, né? E outras empresas também têm por aí. Por exemplo, o cara que vai subir no telhado, né? Ele precisa estar preparado, ele precisa estar com materiais ou equipamentos de segurança, os famosos EPIs ainda, para proteção individual dele. Ele precisa também usar ferramentas adequadas para aquele serviço. A vedação das calhas é muito importante, então essa instalação, ela envolve uma boa vedação. Como que é feita geralmente essa vedação? Vou usar aqui como exemplo um rufo, né? Que é o que geralmente necessita de mais vedação. Essa parte de trás, ela vai encostada na parede. Pode observar que tem uma dobrinha aqui, ó. Essa dobrinha, ela serve para dar uma determinada pressão. Então a gente já tem uma vedação do próprio material, mas só isso não é suficiente. Além disso, a gente parafusa esse rufo a cada distância de 50 centímetros ou 1 metro e depois é passada um PU nessa parte aqui de cima de fora a fora. Esse PU é um material flexível e ele é próprio para ficar no tempo, suporta até você passar uma tinta em cima para ficar na própria cor da parede. Só que o que acontece? Esse PU evita a infiltração por trás do rufo e de repente aí você tem um bolor na parede ali, tem um problema.
Ô Bruno, explica um pouco mais pra gente sobre como que funciona a captação de água, pra onde pode ser destinado. Tá certo. Eu vou pegar essa calha aqui, Sérgio, que é uma calha bem conhecida, é uma calha moldura. Essa calha, geralmente, ela fica na parte de fora do telhado, recebendo a água que vem do telhado, e a gente consegue ver ela. É usado muito assim em chácara, né? Em casa que o pessoal quer mesmo a calha aparente. Como que funciona? A água que vier do telhado vai cair dentro da calha e essa calha, na inclinação correta, vai destinar até os bocais. Do bocal, essa água pode ser descartada, jogada aí na água pluvial normalmente, ou então destinada para reuso. Como que seria usado para reuso? A gente já forneceu caixas d'água de grande volume para pegar essa água e guardar quando tem uma chuva, por exemplo. Ou então, o pessoal pode usar também para sistema de circulação. Não é usado muito aqui no nosso país, mas em alguns lugares é usado sistema de circulação. Então a água cai, passa por uma filtragem e é reutilizada até mesmo para caixa d'água. É bem interessante esse uso, é um uso consciente da água. Bacana, bacana, muito bacana. Ô Bruno, e fala pra gente, o pessoal muitas vezes faz a instalação ali da calha, do rufo e esquece. Mas não é bem assim, né? A gente tem que dar uma manutenção aí periódica neles. Tudo necessita de uma manutenção, né? É assim, ó, o material galvanizado, desde que seja um material bom, geralmente ele é muito durável. Mas pra gente aumentar a duração dele, a gente indica o pessoal passar um material que a gente chama de galvite. É uma pintura que protege a calha. O galvite, depois de um tempo, ele precisa ser repassado. Vamos pensar assim, ó, a gente quase que dobra a durabilidade desse material passando galvite. Então, o galvite, uma boa limpeza das calhas periódica, vai fazer com que você tenha uma calha sempre em bom funcionamento. Você não vai ter esse sistema de escoamento da água comprometido quando tiver uma chuva, por exemplo. Bacana. E você indica mais ou menos de quanto em quanto tempo passar esse galvite? Depende, né? Assim, o galvite ele pode ser passado aí a cada 2 anos até, porque ele é um material bastante durável. Mas o que precisa ficar bem atento é se de repente a sua calha ela fica próxima de uma árvore. Essa árvore de repente está jogando alguma folha ali dentro e está entupindo aí o bocal, e aí você vai ter que fazer uma manutenção periódica mais curta, né? Geralmente a cada 6 meses, 3 meses, depende do lugar, né? Uhum. Agora, se você não tem nenhuma árvore próxima ali, se a sua calha ela está com bom escoamento, você pode fazer uma manutenção periódica aí anualmente. Show de bola, Bruno! E aí, pessoal, gostaram do vídeo? Muito bacana, né? Mas ó, não acabou não. Nesse vídeo nós vamos ter a sequência dele e a segunda parte nós vamos mostrar como são feitos os rufos e as calhas. Então fica ligado aí, se inscreve no canal se ainda não é inscrito e até o próximo vídeo. Um abraço, tchau, tchau! Show de bola, Sérgio! Um vídeo top, cara! Muita informação em um vídeo só, velho! E ainda tem a parte 2! Olha que bacana! Então você que ficou até aqui, que nos assistiu até agora, já se inscreve e ativa as notificações para não perder a parte 2. Telhado é sempre um tema muito complexo. A gente tem vários vídeos aqui sobre telhado, tá? Então, se essa é a tua dúvida, o teu nicho, o que você está trabalhando agora, dá uma olhadinha aqui nas playlists. Tem muito vídeo bacana, eu tenho certeza que você vai tirar muita informação boa de lá, assim como tirou desse vídeo e vai tirar do próximo, da parte 2 desse vídeo do Sérgio. Beleza? Então fica por aqui com a gente. Lembre-se que o nosso canal ele é patrocinado pela Votomás e recebe o seu apoio sempre que interage com os nossos conteúdos. Então bora deixar um like, um comentário bem bacana aí pra gente, compartilhar o vídeo, trazer mais gente para bater esse papo de obra com nós e te vejo no próximo.